Morning. Opa! É isso, tá certo? Okay, let me ask you a question, Giovanna. How was the week? What did you do? My week was good. I watched Netflix. I used my cell phone. I listened to music. I studied. I slept. Oh. Okay. Just. Okay, perfect. Very nice. Guilherme, how was the week? What did you do? Hi, my week was great. I went to a party. I watched YouTube. I ate, I slept. I played football. Nice. Very interesting week. You said you watched YouTube. Did you watch a kind of movies from a specific channel? No, I don't watch YouTube on the YouTube. No, a specific channel. Oh. No. Teacher's channel. O cara tá fazendo propaganda, cara. Ah, of course. Positivo. Cara, falando em propaganda, tem um caminhão passando aqui, falando propaganda de política, sei lá o que que é. Taca pernas. Estamos passando para alientar a população. Ah, pra você. Ok, very nice, very interesting. Ok. Very good. Thank you. Miriam, how was the week? What did you do? Good. Watch Salon. Series? Series. Deixa eu ver o que mais vi. Eu acho que eu só fiz isso mesmo. Ok. What series? Good. What series did you watch? Foi desenho. Ok, cartoon. Cartoon. Ok, nice. Thank you. Natasha! You! Nossa, não dá tempo de clicar. How was the week? What did you do? My week was good. I listened to music. I use my cell phone. I am studying. And just. Okay. Nice. Raissa, type, please. How was the week? What did you do? I'm gonna check. Oh, my week was strange, my parents. Whoa. I studied a lot and worked too. I would like to leave. Okay, get better. I hope you have a better situation since today. And it becomes better every single day since now. like myself, when we turn 18, we can do it very easily. So, but I hope you survive. Okay, anything you want to talk, you can talk to me after the class. No problem. I'm open to listen to you. Okay. We can share each other things and in order to better. So, okay.
A Kathleen. Kathleen, tudo depois, né? Welcome. How was the week? What did you do? My week was good. Como que eu falo que eu fui na cidade? I went to downtown. I went to downtown. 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 Yes. Okay. What's the reason? Go shopping? No. Visit a specific place? Hmm? Visit a specific place? Hmm. No, just walk. Mm-hmm. Nice. I went to the downtown recently. I bought a new case. Two new cases, one pink, another silver. The silver one is in my status. I really like it, that case. Really like it, very beautiful. Okay. Nice. Tantantantant. Quem opera ali uma mensagem aqui? É, bom dia, você não sei o que, tá o link. É, qual que é o meu mesmo? Hi. Hi, morning. Call seus e-mails, please. E-mails, please. Vamos ver aqui. Gente, last class I marked here, the homework, book 7, page 9. Let's go there. Enquanto elas me mandam o e-mail, para eu reenviar o link. Book 7, page 9. You have phrases. I'm sorry. We have phrases to create, according to the picture, three affirmatives and three negatives. Dun, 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 sono. Qual seu e-mail? Confirma, por favor, o endereço de e-mail. Aí, vamos ver aqui, muita calma nessa hora. So, we have here picture. This picture. This picture. With people making some a lot of activities. A lot of activities. And have to describe using present continuous. Remember, present continuous to be verb ing. This is a tripod of present continuous. And is are the verb and ing. And is are verb and ing. For example, we have here two phrases. The band is playing instruments, okay, according to this specific part of the picture. Let's create more affirmatives. For example, yes, the couple, está correndo. The couple está correndo. Is running. Yes, it's running. The couple is running. Gente, deixa eu readicionar o e-mail das meninas aqui. Elas estão conseguindo entrar. Ellen. Não sei porque Microsoft Teams tem vezes que eles não mandam. Mas, para quem tem Android, saiba que fica no calendário do celular, você viu? Não precisa de link, você entra pelo calendário do seu celular. Você vai lá no calendário. Aí tem lá, ingressar na reunião, direto. Sem precisar de link, sem precisar de nada. Mais uma tecnologia Android. Acabei de reenviar, eu acho. Okay. Então, ó, compartilhar minha tela aqui. Chair. Então, the first phrase is, primeira frase aí, ó, vai ser the couple is running. Boom, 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 boom.
The couple is running. The second phrase we could create is... Ah, like here, there is a man. Like here, there's a man stopped. Let's suppose, vamos supor que ele está vendo os pássaros. How do you say that? O homem está vendo os pássaros. The man is seeing the birds. Yes, watching the birds. You can use the what? Sorry. You can use what in order to say something, use your eyes to see something. You can watch a girl, for example. You can watch a boy. You can watch people walking on the street. Yeah, this is the case. You can use it not specifically for videos or television. You can use it watch for other situations. Okay? Okay. Okay. Next, let me see different phrase. Ah, two boys are... Opa, quase falei em inglês. Tem dois rapazinhos ali, ó, jogando bola. How do I describe this in English? Boys. Playing. Soccer. Okay? If you check with me, we have to be... The phrase, let me see the colors. Did I use the color last class? Yes, yellow, blue, and green. To be. Run, which is the verb. Blue. Peraí, mas era verde? Peraí. Aí, azul e depois verde. ING, eu acho que eu vi um barulhinho de alguém querendo entrar. Admitir, admitir. Ah, as minhas conseguiram. Ó, o what is the verb? ING. So, this is the phrase. So, what else we have? Actually, we have many actions here, yeah? There's a group. Tem um pino canto ali, ó, praticando exercício, né? In this case, how do you say? It's practicing exercises. Practicing. Or exercising, it would be easier because it reduces the phrase. Practice. Practice is the verb. Practice. ING. And I asked you to create three negative phrases, okay? So we can say, for example, There is a mother and a child. Tem uma mãe e uma criança. E eles não estão dançando. How do you say that? Não estão dançando. Eles não estão dançando. Yes, this picture, this part. Opa, cadê? Okay. This part. The mother and his son estão paradinhos aqui, ó. Aí eu posso falar assim, eles não estão dançando, eles não estão pulando. Reparem que tem verbos aqui em cima que você pode utilizar. Jump, dance. E aí? Então? The mother aren't. Aren't dancing. Okay, in this case we have to be the verb. The verb. ING. ING.
Okay. So, more one phrase. Picnic. Picnic. We can say, eles não estão comendo pizza. Aquilo parece um sanduíche, não parece? Cortado, né? Ué. Na verdade, tá triângulo igual pizza, né? Mas eu acho que aquele... Sabe quando você pega o pão, pulo e corta no meio, assim, ó? Fica triângulozinho? Uhum, igual aqui mesmo. Acho que é quase isso. Bom, então, eles não estão comendo pizza. Então, they... Aren't... A tela não tá compartilhada, hein? Oh, they aren't eating pizza. Cadê o compartilhamento? Dun, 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 dun. So, they aren't eating pizza. What else? Oh, tem um casal sentando num banco ali, ó. Então, eles estão sentando. Podia falar que eles não estão andando, né? Isn't caminhando? Isn't walking. Ok. So, continue to be. We have the verb, which is in blue. ING. Caralho, olha ali. Olha ali. É isso aí, tá certo? Você não pode ver pronunciações com essa. Ok. More on phrase. Actually, I asked you to create three, but I'm creating four. Você viu como é que eu escrevo? What? Não, pessoal, eu tô falando com a minha irmã. Ah. Ó, podia falar que o cachorro não está latindo. Nem tem esse verbo aí, mas tá bom. E aí, the dog? Is not. Pode ser is not, tanto faz. Bom, is not barking. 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 The verb is in blue, ing is in green. ING is in green. ING is in green. ING is in green. Okay. So the next page related to the beautiful homeworks, page 11. Page 11. We have here a text to be completed by listening the song. Não ouvi, não. We have a conversation. Hey, Lucas, what? Da-na-na. I don't know. Let's imagine things to complete. What did you do? What did you do? What did you do? What do you do? Say something present continuous. Wow. Do you do? What are you doing? Yes. Always have this. Okay, don't forget. Because always you have the tripod. So what are you doing? What are you doing? So I am in studying English. Studying. Yes, studying.
For tomorrow's exam. And you? Yes, me too. Well, I turned in some photos to Facebook. Tirando, né? Tirando. I take. Take with ing. I am taking. Taking some photos to Facebook. Podia ser uploading. Okay. Preparing. Editing for example, using Photoshop. So, and I sent a message to Sophie. Estou mandando. I? Sending. Yes. I'm sending a message to Sophie. Oh, and I sent the new Foo Fighters album. Foo Fighters, what? I think, is a band of music. What do you know about music? Listen. I am listening. Thank you. Foo Fighters. Oh, yes. And I don't say, can I coffee to you? The band. Como que? I'm drinking coffee too. Oh, it's tiring all this studying. Oh, and I at 8. And I know. And at 8, I don't know, Brandon. What's possible? And? And? Or not? Oh, and at 8, e às 8, I am meeting Brandon just for coffee, okay? We can use the present continuous to talk about a little future. To talk a little about future. It's a possibility. It's a little informal way to use it. Okay? Mm-hmm. But for a quick coffee, it's important to take a break. You know, you, Tanana, at all, are you? This is very important. I don't know. Okay. So in this case, we have here a situation at all. We have a specific use in this case. At all means nem um pouco. It's like when you say something like, ah, I don't like pizza. Impossible. Who doesn't like? Impossible situation. I don't like pepper. Isso, é só funciona. I don't like pepper. Malagueta, dedo de moça. Como é assim? Ah, sei lá. I don't like... Huh? Don't you like? Okay. So, and if you want to intensify the phrase, you can say it at the end. For example, I don't like pepper. And I would say, I don't like pepper at all. They both have the same meaning. As duas têm o mesmo significado. The difference is, when you include at all, it intensifies the phrase. Não gosto de pimenta, não gosto de pimenta, nem um pouco. Okay? It is the meaning of that. Nem um pouco. Okay? So, at all makes this role. Ele faz esse papel aí. Então, if you notice, se você reparar, tem o at all lá na frase. But, we have another idea here. We have comma, are you? Comma, it means vírgula, né? Comma. This is the symbol, comma. Commas, a lot of commas on the screen now. But, in this case, we could use are you at the end of a phrase as a kind of confirmation. Confirmation. Let's make some examples. Let me create some examples. Typically, we use negatives. For example, banana, no, strawberry. Strawberry. Don't you? So, in this case, if you notice,
We have the basic question. Do you like strawberry? Do you like strawberry? This is a normal question. Okay? In simple present. It's like a routine, a habit. Do you like strawberry? So, if you complement with don't you at the end, is the negative of do you, don't you, do you, don't you. We use the negative at the end to sound like in Portuguese. Não gosta? Não gosta? É, você gosta de morango. Não gosta? Você viu muita gente falando isso em português. Ah, você foi lá, não foi? Ah, é, seu nome é Bruno, não é? This confirmation, não é? Você foi? Você viu? At the end, complements the question and is the opposite of the question. If the question is affirmative, the confirmation is in negative, like in Portuguese. É, você gosta de morango? Não gosta? If I want inverse, se eu quiser inverter, don't you like strawberry? Teacher, dá para fazer questão negativa? Claro que nem em português você não faz questão negativa. É mais incomum, mas também. Don't you like strawberry? Do you? Você não gosta de morango. Gosta? Ok? It sounds like that. Teacher, mas se eu traduzir não está escrito gosta? Não está, mas o do... É, se você estudar um pouquinho mais sobre as questões... É, a função do auxiliary verb, o do, né, ele não tem tradução, né, mas ele pode ser reutilizado numa resposta tomando o lugar do verbo. Né, você consegue utilizar ele tomando o lugar do verbo. Como assim, teacher? A mesma pergunta aqui, ó. Do you like strawberry? Você pode responder, yes, I do. Para o cara que está ouvindo, está dizendo assim, assim, eu gosto. Esse do... Ele faz o papel do verbo que está na questão. Uhum. A mesma coisa se fosse negativo. No, I don't. Eu não preciso colocar no, I don't like strawberry. Eu insisto que vocês façam questões completas, respostas completas, quer dizer? Yes, I like strawberry. Eu insisto nisso mais por causa da prática de você escrever mais, você se expressar melhor, de você ter maior quantidade de palavras nas suas frases. Né? Que o yes, I do deixa a gente preguiçoso, né? Por isso que eu não comentei isso antes. Então, o que vai acontecer? A parte do... Cadê o negócio, gente? Nossa, eu comi a letra. É, a parte do do numa resposta, então ele faz um arzinho de substituir o verbo que foi utilizado na questão. Ou seja, qualquer pergunta que houvesse, do you watch TV? Yes, I do. Sim, eu assisto. Ele substitui o verbo da questão. Né? Do you study English? Yes, I do. Então, I do makes this role. Ele faz esse papel. Okay? Então, o do, ele é um auxiliary verb que ele tem essa função. Ele também toma o lugar do verbo nas respostas afirmativas aí no caso. Ok? Então, ó, voltando aqui, por isso que o do you aqui no final, né, dá para ser entendido como gosta. Você não gosta de morango. Gosta? Ok? Se quiser assim, incluir o you, é que eu não quero trabalhar com traduções. Esse que eu tô fugindo de tradução, né, gente? Então, mas se pusesse ainda o you, né, na tradução, né, você não gosta de morango. Você gosta? Né? Daria para até incluir o you. Mas resumindo, tem que ter repetir a pessoa. Tem que repetir a pessoa nessa historinha do você vai? Você come? Você assiste? Tem que repetir a pessoa e o tempo verbal da frase. Né? No caso, present, eu estou usando o do aqui. Por que o tempo verbal? A mesma coisa se eu colocasse no passado. Como é que eu falo assim? Ó, você assistiu televisão ontem? Eu vou usar o did, lembra do did? Did you watch TV yesterday? Didn't you? Aí vai soar como confirmation.
Você assistiu televisão ontem? Não assistiu? Não assistiu? Ok? Então, por causa do did, porque o tempo verbal da frase está no passado. Né? Então, essa que é a ideia aí. Se fosse no to be... are you polite? Que polite? Polite means a person who practices, who speaks, says that words. Thank you, excuse me, good morning. Very polite person. Different of rude person. When you say good morning, the person doesn't answer. When you say excuse me, this person says no. This is a polite person, but try to practice the politeness. Okay? Polite is that person that is very, very beautiful person in the world. Polite people in the world. So, então, ó, are you polite, aren't you? Você é educado, não é? Não é? Okay. Ó, the negative of are and repeating the person. Ok? Uh-huh. This is the idea. Então, ó, we have affirmative and negative. On the other hand, we have negative question, and the complement is affirmative. Ok? This is the idea, similar to Portuguese. Okay, but you have to follow the verbal time or the verb. Bom, voltando lá para o at all, que é o tal do pouco, e a nossa querida frase, nós temos lá. You tanana, at all. Are you? Vamos pensar um pouco. Nossa, eu lembrei agora do. Telecurso 2000. Vamos pensar um pouco. Alguém assistiu Telecurso 2000? Não. Tipo, só faz 20 anos que passava. Ô, louco, gente. Tinha conhecido, né? A casa tem reprise. Passava na Cultura. Era um negócio muito bom. Tipo, muito bom. Era, tipo, aulas um pouco técnicas de áreas de engenharia, de biologia. Meu, putz, muito legal. Eu lembro. Que passava, assim, sei lá. Cara, usava isso daí na escola. Cara, muito da hora. Muito bom, muito, muito bom. Acho que era o SESI que gravava essas aulas. Putz, muito bom. SESI, SESC, SENAC. Ah, eu não sei, gente. Ó, então, are you? Are you é uma afirmativa. Uhum. Ou seja, suppose here have a negative. Ah. Aqui deve ter uma negativa. Ok? Negativa no present continuous. Nossa, ajudou, né? Negativa por causa disso aqui. Antes do erol tem negativas, né? É confirmação de uma negativa. Então, tá na cara que aqui é uma frase negativa que tá faltando. Aí o resto lá, ó. Come on, Nate. If you don't pass the exam... You have to take it again after the holidays. Então, alguém tá dando uma chamada nele, né? Fala, pô, mano, que isso, cara? Se não passar no teste aí, mano, você vai ter que fazer tudo de novo e tal. This is the idea. Ok? E aí? Que chamada de atenção é essa? Você não gosta de estudar? Quase. Present continuous. Você não estuda? Estudando. Você não está estudando. Ah. E aí? You? No, you aren't. Studying. Oh. Fechou. Você não está estudando nem um pouco. Está? Ah. Ok. Seria essa aí a chamadinha. Alguém se perdeu em algum momento aí do erol, do afirmativo e negativo, negativo e afirmativo? Não, pô, claro. Isso é lembrado, não. Yes, alguém acho que digitou uma coisa. Deixa eu des...
compartilhar a tela para ver se o que eu recebi no Zap é da turma. Ou não é da turma. Bom, aqui. Corta aqui. É que meu celular está carregando. A vida do meu celular é vir um cabo. Nossa, meu Deus. Ele vive, está vivo através de aparelhos, entendeu? Interligado nos cabos. Nossa, cara. O que mantém ele vivo é isso. Ó, aí. Me perdi onde eu tô. Aí o cara fala assim, you sound like my man. Sound é tipo você parece, né? Você soa como a minha mãe. Soa no sentido de soar. O sino ecoa o som que ele faz, ele soa, né? Aquilo que escorre das suas axilas é soar, tá bom? Soar é diferente. Soar é diferente. Em inglês também tem essa diferença. Soar seria sound. E suar, quando você escorre aquele líquido maravilhoso, né? Sweating. Vamos ver cenas lindas de pessoas sweating. Ó, tô com A, gente. Parece nome de roupa. Yes. Sweater, yeah. Nossa senhora. Mano, eu comprei umas blusinhas mais coladas, mano. Só que eu esqueci desse detalhe, mano. Aí outro dia eu fui pro centro, nem tava muito frio. Mas na caminhada de 20 minutos, nossa, mano. Tipo, eu não suo muito, mas nossa, dá vergonha, né, mano? A roupa assim, então, né? E esse aqui tá bom, hein? Esse é o cara. Esse. Bom, então, ó, sound e sweat são os verbos aí diferentes. Bom, aí... O resto. You sound like my man, Lucas. Gui, talking about her, she... Falando dela, talking about her. Ela... Tá me chamando? Tá. Yes. Call me? Call me, yes. O Mi já tá lá, né? She's calling me. I will phone you later. Phone is a verb too, okay? Phone is the object and phone is the verb. When you contact a person by phone, you can say iPhone. I can phone you later. I will phone you later, okay? And phone is a kind of regular verb. I phoned a person, okay? It's possible. So, sure. Hi, man. Hello, love. What? Da-na-na. What? Da-na-na. O que você tá fazendo? What are you doing? Yes. What you're doing? Ah, claro, né? I am eating. Oh, studying. I'm studying, claro, sempre, né? O que você tá aprontando, menino? O que você tá aprontando aí? Ah, não, mãe, eu tô studying. Ó, I'm studying, man. I have a big exam tomorrow. What about you? Oh, I, não sei o que lá, camel at the pyramids. Camel. O que é camel? Oh, it's the animal. Olha, mano. Tá louco, mano. Agora não sei a diferença entre camel. Nossa, mas é feio. Cara, da hora. Nossa, isso é muito louco. Ó, ok. Camel, pyramids. Então, ela foi fazer os pirâmides? Tá lá no Egito, né, meu? O que ele estaria fazendo com os camelos? Andando? It's possible. Andar de camelo em inglês? Não sei. Ride. Ride a camel. Ah, like that. Right, ride a bicycle, tricycle. I ride
Motorcycle. Vocês estão me ouvindo? Lógico que estamos, né? Agora sim. Não sei, acho que eu caí. Foi um tempo aí. Tá com os caminhos, né? Então, ó. Tá gravando? Tá gravando? Está gravando? Está gravando? Ah, está gravando? Cadê os camelos? Então, ó, ride a camel. Então, podia falar que ele está andando de camelo, né? She is, quer dizer, ela fala de si própria. Então, é I am... Riding. Riding. Isso, um rádio pequeno. Ah, não. I'm riding a camel at the pyramids. I'm with a turk bull. We, não sei que lá, great time. Nós estamos tendo um tempo maravilhoso. É um momento fantástico. We? We am, we is, we are. We? Are. We are. We are the champions. Bom, é, we are having a great time. Ah, sem morrer. É, at the sun. Ah, está brilhando. Minha pequena luz. Is shining sunshine. Sunshine. Do you like sun? Don't like. No. I don't like sun. I'm sorry if you like. Presta radinho pra mim depois. Hã? 11 e 15 ainda. Dormir, podia explodir, né? Já era tudo, né? Já era. Diz que ele vai mesmo, né? Daqui, acho que 4 milhões de anos. Milhões de anos, acho. Vai, aí vai ser. Por isso que eu tô fazendo um pezinho de meia. Meu pezinho de meia para me proteger, né? Porque daqui 4 milhões de anos, né? Nunca se sabe. Então já é bom já fazer uma reserva para de repente voar para outro planeta, né? 4 milhões de anos passa assim, então. Eu não sei nem se é 4 milhões ou bilhões. Eu tô errando. Não, 4 bilhões não é nada. A gente tá com 4 bilhões e meio, eu acho. Ai, sei lá, gente. Eu assisto tanto documentary sobre isso e no fim não tô lembrando. Ó, oh, mas que seja. Então, the sun is shining. Sun is a shining. É, sei que, the sun is... Good for you. So, I não sei que lá, hard... For the exam, this is a question. Hard in this case, we have some ideas. Hard is when you enter in a game, you have the options. Easy, normal, hard. In this case, hard means difficult. Depends on the context, hard means different thing. For example, when you do something with a lot of effort. What effort is? Effort.
If art is the power, the energy you dedicate to do something, but this power, até babei, this power and energy is very much, is strong. Oh, the physical and mental activity needed to achieve something. Achieve, long time I haven't seen it. Okay, this is the idea. Effort, similar to Portuguese, you have to make some effort to do some task. Dedication, effort. The people ask this. So in this case, about hard, it is when you are dedicating much yourself to do something. For example, study hard means that you have to study much, as much as possible, as you can. Okay? Work hard is like to work for long hours, 12 to 15 hours. This is hard, okay? When you make a lot of effort. So in this case, is according to that. So I'm going to say que ela hard for the exam. The mother is questioning the son about this. For example, você está estudando bastante? Yes. Are you? Are you? Studying. Yes. Are studying hard for exam? Okay. Next phrase. I, tananã. E acho que ele ia falar que não, né? I am studying. I'm studying. Esse to aí, pode deixar ele fora. A menos que tenha outro tipo de frase no áudio que englobe o to, mas suponho que não. What the Natalie is doing? She's at home. Is she... no, she's at the tennis practice. Okay, I have to go. Love it. They? Tanana for me. Eles estão esperando. They? Waiting. Are waiting for me. Bye. Love. Okay. Very nice. The next page, I suggested you to do 15, 16. Yes. Let's go to 15 very fast. Page 15, we have to do this according to the words given. Page. So in this case, I have there the words Lucy and dance. They form the question, is Lucy dancing? Sin and eat cake. Tem que perguntar assim, o Sam está comendo bolo? Não é, is Sam eating cake? Eating cake? Eating cake? Okay. This is the idea. Next, Dave e Judy play guitar. O Dave e a Judy estão tocando guitarra? Então, are these two people? Isso. Play? And playing the guitar. Yes. Playing the guitar. Next. Ellen and Eve eat pizza. Então, are two people. Are Ellen and Eve eating pizza? Depois lá, Claire and Jason drink soda. Are. Tom e sing. O Tom está cantando? O Tom está cantando? O Tom está cantando no Tom? Entendeu? O Tom está cantando no Tom? Isso! Estão. Eles estão falando mal de mim? Estão. Tá, estão. Parei. Estão singing. Gente, ó, cuidado com esse verbo. Eu não entendo porque alguns alunos confundem, mas vamos lá. Ó. Sing é um verbo cantar. Mas por uma
coincidência do universo, de um alinhamento das estrelas a cada 33 anos que a Lua faz toda aquela volta e consegue se alinhar com o Sol referente ao movimento astral. Assiste Dark que você vai entender. Aí, o que, que vai acontecer? Não entendi nada assistindo aquilo. Pior, né? Ninguém entende. Bom, mas existe uma teoria dos 33 anos. Bom, aí o que, que vai acontecer? Por uma coincidência do universo, Sing termina com ING. É uma coincidência. Né? E aí o que acontece? É só um verbo escrito com ING. Mas assim, eu tenho que incluir ING nele. Então vai ficar ING do que eu tenho que incluir. Porque Sing é o verbo e ING na frente. Então não adianta eu achar que ele já está com ING. É só uma coincidência do universo. Acontece isso em português também, em algum momento, sei lá. Singing. Ah, sei lá, mas essas coisas acontecem, tá? Então, singing, não esquece por ING, né? Next. Danny jump on the sofa. Então, is Danny jumping? Yes, jumping on the sofa. Então, is Eve talking to Claire? Ok? E assistindo? Isso é basicamente acompanhar. Esse pode ser o nosso homework, inclusive. Para quem não fez, ó, a page 16 você pode fazer de homework. Ver a foto. Tem que acompanhar a foto. Se for verdadeira, por exemplo, watch television. O cara está assistindo televisão? Tá. Então, eu vou fazer uma frase negativa. Falar que o Jimmy não está assistindo televisão. Depois, lá, wear headphones. Usando o headphone. Tá ou não tá? Tá. Então, eu vou falar que Jimmy está usando o headphone. Depois, lá, sit on the floor. Está sentando no chão? Não. Se você for... É uma will. Ok. Wheelchair. Wheelchair. Pode abraçar? Ok. Cadê? Ok, você pode ver que tem uma rodinha ali aparecendo. Então, wheelchair, não é no chão. Então, vou fazer negativa. O Jimmy não está sentando no chão. Depois, play piano. Opa, é afirmativo. Read a book. Negativo. Use the computer. Afirmativo. Ok, more bico. Alguém se perdeu para falar rápido? Não. Gente, essa aula passou voando, a impressão minha. Poxa vida, cara. Tô louco. Meu Deus do céu. Caraca. A série que vocês vão fazer, né? A 17, nós temos lá phrases. Descompartilha a tela. Cadê a tela? Cadê vocês? Aqui. Essa é a 17. Voltei? Essa é a 17. Essa parte da 17. Tem um carinha aqui em cima. Então, aqui, this exercise, ele tem um jeito específico de fazer. Você tem que não confundir. Já estou confundindo. O present com o present continuous. Ok? Então, nós temos sinais aí de quando usa um present continuous e um simple present. Mas antes... O negócio é assim, quase derrubar o óculos. Mas antes... Vamos fazer um breve resumo do que é simple present. Nossa... E o present continuous. Ai, meu Deus, meu querido. Present continuous. Então, simple present, para quem não lembra, ele fala de routines ou habits. Não é coisa. Okay? É quando eu vou falar que eu faço alguma coisa ou não faço alguma coisa. For example, ou perguntar para alguém se ela faz ou não tal coisa. Então, eu vou lá. Do you go to church? Você vai à igreja?
né? Ou se eu quiser falar assim, que ela vai à igreja. She goes to the church. E por aí vai, né? Essa é a pegada do routines and habits. É quando eu falo que eu faço alguma coisa. I don't understand. Não entendo sério lá. The dark. Então, é alguma coisa que você faz, não faz? É, faz parte da sua rotina ou não? Lembrando que existe a rotina negativa, ou seja, o que eu não faço. Né? Uhum. Bom, o present continuous é o que estou fazendo agora. Esse é o foco. Now. Now. Então, eu vou pensar no quê? Você vai à igreja? Você vai à igreja? É um hábito, professor. Vai ou não? Quero confirmar se ela tem esse hábito. Eu posso perguntar se eu encontrar alguém no meio da rua, se ela está indo na igreja, porque está acontecendo agora, eu esbarrei com alguém na rua e ela está a caminho da igreja, mas eu quero confirmar. Aí a pergunta é, are you going to church? Totalmente diferente a pegada da pergunta, né? Então é outra pegada, a história do am, is, are, verb, e o ing, né? Lá do present continuous, que a gente viu lá passada. Aqui, ó. Tem que ter um to be, tem que ter um verbo, tem que ter um ing. Bom, voltando lá para baixo. Descendo. Tim! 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 Ah, chegou. Ó, aí, então, are you going to the church? Essa é a pegada. Ó. Tem um to be, tem um verbo e tem um ing. Bom, assim, ó, é, ela não está indo. Para acompanhar aqui, né, os exemplos que eu dei, ela não está indo na igreja, né? Por exemplo, você vê alguém que está caminhando em direção a algum lugar, sabe Deus aonde? Ela não está indo na igreja. Então, she isn't. A gente acabou de fazer frases com isso aí, né? Cadê? Aqui, ó. Cadê os negativos? Pobre. Aqui, a gente começou a aula com isso, né? É, o casal não está caminhando, o cachorro não está latindo e tal. Bom, então, ó, she isn't going to the church. Repara que é diferente, ok? Ah, na verdade eu pus negativa, né? Aqui é uma afirmativa, então eu vou acompanhar, deixar certinho. She is going. Então, ela está... Gente, ela está indo, tá? Church. She's going to the church. Ela está indo para a igreja. Bom, aí... O que mais? Por que a letra está diferente, gente? Ah. Ó, e a última que eu coloquei aqui, uma negativa, né? Eu não entendo o The Dark lá, que é a série. Então, se eu quiser dizer que não estou entendendo, mas no momento que estou assistindo, está acontecendo agora, eu não estou entendendo agora. Porque tem parte que você entende. Então, I am... Not understanding. Você está falando e aí você não pode falar I'm not understanding you now, ok? Então você pode reparar que são coisas diferentes quando se fala de rotina e quando se fala do present continuous. Okay? Palavras-chave que você pode encontrar aí nos dois. No você vai encontrar everyday. Você vai contar on Sundays. Vai contar palavras assim, né? Todos os dias, de domingo, in the morning. Já do outro lado, present continuous, você vai encontrar outras palavras. Na verdade, não é nem outras palavras, né? É praticamente uma só. Você vai encontrar palavras como now, que é tipo agora, ou se não, in this moment. Não, in this moment, que seria tipo agora ou nesse momento, né? Então, são indicadores que eu sei que essa frase está no present continuous ou indicadores que eu sei que essa frase está no present. Ok? Problems? Não. Bom, isso é necessário para fazer esse exercício.
Porque partes de frases, algumas delas são present continuous, outras são simple past. Simple present, sorry. E depois embaixo aqui, ó, completar com o que falta. Se tem afirmativa, vou fazer a negativa da frase e a questão. Porque está escrito aqui, ó. Steve's mother is making white chocolate frappuccino. A mãe de Steve está fazendo um chocolate frappuccino. Ok? Aí eu vou escrever a negativa, ou seja, a mãe de Steve não está fazendo um cappuccino. Eu vou fazer a questão. A mãe de Steve está fazendo cappuccino? Claro que de inglês, né? Óbvio. Ok, aí é present continuous. Ok. Então, this is the homework. Esse é o homework. Na aula que vem, a gente vai falar de... Pode ir? Okay. Clothes. Quem? Vocabulary. Então, eu sei que vai soar estranho, mas aula que vem eu vou dar aula de roupa. Tá bom? Que bom, né? A pessoa, sim. Ai, Deus. Vou dar aula sobre roupas, né? Vocabulary related to the clothes. Cuidado os comentários aí, chegar com o pai e a mãe e falar assim: ah, o professor falou que aula que vem vai dar aula de roupa. Que isso? Ó, bom, então vai ser vocabulário de roupas, né? Tipo, jaqueta, sweater, a sweater já tá em inglês, né? É, smoking, ixi, smoking já tá em inglês. Blazer, ixi, blazer já tá em inglês também. Nossa, tá muito pobre. Ó, então, camiseta, shorts, shorts já tá em inglês, cara. Caramba. Bom, mas que falta por inglês, a gente aula aqui, vai descobrir como é que é. Ó, então, é isso aí, tá certo? O que mais? Recadinhos do coração, eu mandei o Instagram da Microcamp lá pra vocês, né? Eu falei aula passada, né? Uhum. Siga a página, por favor, do Instagram da Microcamp Jacareí. Já falei da promoção também, né? Então tá, tem um vídeo lá no grupo de vocês. Da promoção, cada aula que você participa, você acumula um bom para... participar no fim do mês. O que mais? Assistam os vídeos do Facebook, assistam a plataforma, não esqueçam de acessar. E hora da selfie! Tá gravando! Bom. Pera aí, vou botar a cara no sol aqui já. Botar a cara no sol. É isso aí. Quem mais? Who else? Você tá menos feio do que o normal hoje. Você não aparece. Nossa, tá muito sol na minha cara. Querendo. Eu não gosto de sol. I'm a vampire. Para, olha meu cabelo. Ah, a Erika tá sozinha hoje, querendo. Bom, 3, 2, 1. Go! Vamos ver aqui se alguém piscou. Paint. Nossa, escrevi paint. Era isso, segura as pontas aí. Isso, saiu, beleza. Ivo, thanks a million to be here with me once again. I will put the homework in the group. Have a wonderful weekend. Wonderful week and see you next time, next class, next week. Bye! Tamo junto, cara. Bye, see you, thanks.